Tudo bem com vocês? Hoje a tia Patrícia, a tia Ana e a tia Silvia vão contar uma historinha para vocês. E a historinha chama O Gato Xadrez. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela, foi só uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e fugiu pro sul. Era uma vez um gato vermelho, entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo, esqueceu de comer e ficou magrelo. Era uma vez um gato verde, ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja, ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom, olhou para gato e fez rom, rom, rom. Era uma vez um gato rosa, comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto, ele era teimoso e brincou com o espeto. Era uma vez um gato branco, era tão sapeca que pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte outra vez.